Lucena veio concluir para a gente a realização de um sonho, porque a família toda percebia e sofria com essa dificuldade dele de realmente comunicar, de ter uma relação interpessoal com outras pessoas fora do convívio. Todos nós sonhávamos com o dia que ele pudesse sair, comunicar bem na escola, comunicar bem onde quer que ele fosse compreendido. Era o sonho de toda a família. E após a aplicação do Senna, todos nós pudemos perceber que isso se tornou realidade na vida do Paulo. No decorrer da gestação do Calan, foi uma gestação super tranquila, não tivemos nenhuma intercorrência, até a última semana gestacional, onde minha pressão subiu, e aí a médica achou por melhor agendar uma cesárea. Até então, tudo dentro dos parâmetros normais. Até os 4 a 5 meses, tudo um desenvolvimento adequado, bem tranquilo. Aí a partir daí eu iniciei, retornei ao trabalho. Aí depois de alguns 6 a 7 meses, eu comecei a perceber que estava um pouco mais lento o desenvolvimento motor. Mas até então eu sempre associando como se fosse uma falta de estímulo, como se realmente estivesse necessitando só daquele estímulo a mais. Eu sempre achando que era isso. O rascar foi um pouquinho mais tarde, o engatinhar também um pouquinho mais tarde, mas eu sempre achando ainda que era relacionado a um estímulo que faltava pela falta da minha presença em casa. E aí passou ele até o andar, também foi um pouco mais tardio, e logo depois, mesmo esses aspectos motores globais vindo aparecer, a fala permanecia atrasada, se a gente fosse comparar com os marcos do desenvolvimento. Aí eu falei, peraí, tem algo. Eu saí do serviço, fiquei em casa trabalhando mais em um local só para me dedicar ao desenvolvimento dele, e eu comecei realmente a presenciar que não era só falta de estímulo, que tinha alguns aspectos, a atenção dele em localizar sons era um pouquinho mais tardia, a resposta dele era mais lenta nesses aspectos, não só motores como de fala, embora eu sempre percebia que a compreensão dele era muito boa. A partir desse momento eu comecei a pontuar realmente atrasos em alguns marcos do desenvolvimento. Aí eu falei, vou pedir uma colega para fazer uma avaliação e realmente ver quais são, se ela confirmava comigo e ela achava que esses marcos estavam atrasados. Ela avaliou e falou, Dani, realmente está, mas não enquadra em perfil neurológico, em algo cognitivo mais sério, que houvesse a necessidade de um acompanhamento de outros profissionais. E me sugeriu que um colega viesse para dentro da minha casa, 3 vezes na semana, realizar esse atendimento mesmo com ele. E foi aí que todas as vezes que o colega chegava, a gente pontuava alguns aspectos e levantamos a possibilidade dele ter uma apraxia de fala. Logo após esse momento, na minha cidade surgiu a oportunidade de uma colônia de férias. Nessa colônia de férias estariam reunindo uma equipe de profissionais, onde não seriam somente fonoaudiólogo, mas teria ali psicólogo, fisioterapeuta e outros profissionais envolvidos. Coloquei ele nessa colônia para me ver também a opinião de outros profissionais. E ao finalizar essa colônia, mais uma vez foi confirmado
realmente que ele enquadrava um quadro de uma apraxia de fala da infância. Aí, a partir daí, eu procurei uma colega da minha cidade que tinha mais experiência nessa área de apraxia, e aí ela começou a fazer um trabalho de intervenção com ele, com 3 sessões semanais, e envolvendo também psicomotricidade. Esse período durou 1 ano, em média. Nesse período houve grandes avanços, o Kalan desenvolveu aspectos que estavam realmente alterados, mas desde aí eu vinha percebendo alguns aspectos, não só motores, que era o foco maior dessa terapia com ela, mas aspectos também de atenção, de compreensão, de detecção do som. Aí eu ouvi falar do Senna através de uma colega que havia feito o curso e acendeu aquela luzinha de esperança. Opa, acredito que esse método pode ter uma grande funcionalidade na vida do meu filho. Foi aí que eu pensei em investir, não só profissionalmente, mas também pensando no desenvolvimento do Kalan. Quando nós fomos começar a aplicação no Kalan, aí meu marido falou, não, eu também quero participar, eu também quero participar dessas terapias, eu também quero evoluir junto, eu quero estar colaborando. E aí os meus 2 primeiros pacientes foi meu filho e meu marido. Eu tô falando de 240 câmaras. E aí começou aquela atenção e acho bacana mesmo, né? Na atenção, mesmo na minha atenção, estava aquela atenção ruim, eu achei bem bacana. Na hora da leitura, né? Fixar mais, isso tinha uma grande diferença. Nossa, a atenção do Cauã, né? É super diferente a conversa dele. A professora via ele assim, ele totalmente diferente, ainda mais quando eu ia buscar ele na escola, estava mudado, mudou bastante, e só enriquecendo, meu coração explodiu de alegria, né? Assim, quando eu ia conversar com ele ficava enrolando e às vezes desviava, eu perguntava ele alguma coisa, a atençãozinha dele mudava, né? E aí, depois do que ele começou a fazer o Senna, tudo tranquilo, não ter essa uma mudança gigantesca nele. Só alegria. Durante a terapia do Senna, nas 5 primeiras sessões, o que mais me chamou a atenção foi porque ele vinha de um histórico de mais de quase 2 anos de terapia convencional. E ele havia, vamos dizer assim, estatizado. Ele evoluiu e parou. E nas 5 primeiras sessões do Senna, eu consegui perceber que ele retomou esses avanços, coisas que ele não havia adquirido até então, que da fala, ele conseguiu adquirir nessas cinco sessões, principalmente a confiança, o desejo realmente de comunicar com o outro, a segurança de que ele poderia programar a fala e que o outro iria compreender o que ele falasse. Na primeira vez que nós aplicamos o Senna no Kalan, foi exatamente nessa época que ele havia estagnado. E eu havia comentado isso para alguns profissionais que estavam acompanhando ele, tanto a fonoaudióloga como a psicopedagoga da clínica. E aí elas falaram assim, Dani, vamos aplicar nele um questionário que chama Inventário Portage. E aí a gente vai observar quem tem atrasado para a gente tentar ver o que a gente pode contribuir, porque realmente nós estávamos meio que perdidos como intervir, como fazer. Aí eu não relatei para elas nessa primeira semana que eu iria começar o Senna. E comecei, tal, eu entrava para dentro da sessão e eu estava lá na recepção respondendo esse questionário, porque ele, quem conhece sabe, ele é enorme.
E eu fui marcando. Finalizou a primeira semana, o tempo da sessão, e eu não terminei. E aí viemos para casa, na segunda semana que eu retornei lá, então ele já tinha avançado, ele já tinha feito 5 sessões. Eu peguei novamente, ele entrou para fazer a sessão com as 2 profissionais e eu tentei continuar respondendo. Só que aí eu fui olhar onde que eu havia parado e várias coisas que eu havia marcado que ele não conseguia, ele já estava conseguindo. Aí eu fui rasurando e marcando novamente. Devolvi o inventário para elas. E aí na terceira semana, no caso, eu já tinha finalizado as 10 sessões, foi quando nós reunimos para discutir desse questionário. E aí elas vieram me questionar, mas peraí, coisa que você marcou aqui que ele não fazia, na outra semana ele já estava fazendo, na outra semana ele já estava muito melhor. O que está acontecendo em Cauã? E aí eu apresentei para elas que eu havia feito o Senna, como que era realmente o Senna, e elas ficaram assim, Adriane, eu nunca vi isso acontecer em uma criança, em 2 semanas, a mãe respondendo, ele conseguiu uma... A gente percebeu uma evolução tão grande, rasga esse inventário e vão ter que fazer tudo novamente. De tão grande foi a evolução que ele apresentou logo nas primeiras sessões. Em todos os locais onde eu chegava com ele, as pessoas conseguiam perceber o tanto que ele tinha avançado, não só na fala, mas em comportamento, em raciocínio, em capacidade de resolver problemas, enfim. Em todos os aspectos, ele conseguiu dar uma resposta muito grande e, principalmente, ele voltou a evoluir nas terapias, coisa que já tinha um bom tempo que ele tinha estagnado. Finalizou o ano passado. Nesse ano, como eu sabia que seria um ano de alfabetização, de processo de aquisição de leitura e escrita, logo no início do ano, eu já pensei em colocar ele em reforço para fazer um trabalho agregado ao trabalho que a escola faria. Aí, certo dia, uma mensagem no WhatsApp me procurando, uma mulher me procurando para me atender o seu filho, que estava com queixo de gagueira. Eu respondi ela, dei os questionamentos que ela me fez, eu dei as respostas, e logo quando eu olhei a foto do perfil, lá estava escrito que ela tinha uma escola de reforço. E aí eu já continuei a conversa, aí sim, eu já procurando saber dela como é que era esse trabalho que ela fazia, se ela poderia vir na minha casa fazer esse reforço com o Cauã. Ela se disponibilizou e aí a partir daí ela começou a vir todos os dias, antes da pandemia ela vinha durante 1h30 só, para fazer esse trabalho realmente de reforço, já pensando na possibilidade de uma dificuldade de aquisição de leitura e escrita, já que ele vinha de um histórico de dificuldade de linguagem oral, então eu já pensei em prevenir, trabalhando junto. E me chamou muita atenção essa capacidade dele de memorização e concentração que ele tinha para poder fazer. Então ela me explicou que ela fazia com ele o Senna. E ela então aplicava nele o Senna. Aplicou-se, se não me engano, uma sessão, aí veio a pandemia. Então a gente interrompeu mais ou menos 3 semanas, 4 semanas. Só que aí quando eu retomei de novo com as atividades, aí eu percebi que ele estava mais concentrado ainda, uma capacidade de memorização excelente.
Foi então que eu pensei, vou aproveitar esse momento dele. E um determinado dia eu coloquei para ele 4 palavrinhas, porque até então, quando eu conheci o Cauã, ele não sabia as letras, os numerais também ele não sabia, e não sabia também escrever. Então, nesse dia que ela tinha me dito, falou assim, apesar da pandemia, eu continuei com o Senna com ele, continuei fazendo o Senna. E eu disse assim, muito bem, então. E nesse dia que eu cheguei, que a gente retomou, na verdade, né, as atividades, ela falou assim, ele está super bem, está te esperando. E então, a gente continuou fazendo as atividades, né, alfabetização, tudo tranquilo. Foi então que num determinado dia eu aproveitei então dessa capacidade dele de memorização, de concentração que ele tinha, que me chamou muita atenção, e apresentei para ele então 3 palavras. Eu coloquei, no início da aula eu coloquei pode, bola e casa. E continuei trabalhando as letrinhas de cada palavrinha ali que a gente tinha dito. No final da aula, eu tornei a apresentar para ele de novo. E disse assim, Cauã, agora é sua vez. Você vai montar aqui de novo, vai juntar as letrinhas e formar as palavrinhas que a gente tinha visto no início da aula. E ele fez. Praça. Bola. De novo. Pode. Casa. Bola. E foi assim um progresso maravilhoso, porque ele não conseguia fazer isso. E aí eu falei com ela, falei, olha, eu vou reaplicar o Senna nele. Quando, na segunda, terceira sessão, mais ou menos, eu em casa, e olha que eu abri o Instagram, havia postado um vídeo de Cauã lendo monossílabos, dissílabos, que ela virou para mim depois e falou, Dani, eu comecei a perceber que ele estava apresentando momentos de memória, de atenção muito melhor do que ele apresentava anteriormente. E eu aproveitei esses momentos para me ofertar para ele realmente o que era necessário. E gravei para mim te mostrar, Dani, como que em pouco tempo, aquilo que para ele estava tão difícil, ele conseguiu adquirir super tranquilo, de forma lúdica, de forma mesmo ali, como se fosse uma brincadeira. Ela conseguiu perceber esses momentos e ofertou o conhecimento, foi maravilhoso, uma surpresa para mim e para a família. O Senna veio concluir para a gente a realização de um sonho, porque a família toda percebia e sofria com essa dificuldade dele de realmente comunicar, de ter uma relação interpessoal com outras pessoas fora do convívio. Todos nós sonhávamos com o dia que ele pudesse sair, comunicar bem da escola, comunicar bem onde quer que ele fosse compreendido. Era o sonho de toda a família. E após a aplicação do Senna, todos nós podemos perceber que isso se tornou realidade na vida. Escreve, foca.